Que isso, mano? Que isso, velho? Ah, mano. Oh, mano. Posso tirar meu cochilo da tarde, velho? Ah, mano, tô vingando a mana, né? Poxa, mano, ainda você chega me gravando ainda, velho? Nossa, mano, meu Deus do céu, cara. Então é o quê? É o começo de vídeo isso aqui, é pra começar o vídeo, então, né? É, ué. Pra começar bem, já. Pra começar bem, meu querido. Meu Deus do céu. A mana vai gostar. Vai, vai adorar. Bom, gente. Pois é, pra quem não sabe, eu dormi hoje aqui na casa do Gabriel, velho. E pra quem não tá entendendo nada, é o seguinte. No vídeo retrasado, tá? Não no vídeo passado, fui gravar um vídeo com a Amanda, uma trollagem. Só que eu acabei saindo um pouco, né? Perdi o controle e excedi o limite. Ixi. E aí, o que que aconteceu? A Amanda ficou muito brava, ficou muito chateada comigo e ela acabou fazendo o pior. Ela acabou me expulsando de casa, gente. Putz, estou lascado. E aí, assim que eu... fui expulso de casa, eu peguei minhas coisas, peguei minhas malas, que inclusive estão ali dentro ali. E eu pensei, mano, quem que é o amigo que... meu amigo que mora mais perto de mim? Aí é o Gabriel, velho. Eu liguei pro Gabriel e falei, mano, pô, desculpa aí, né? Tipo, você não se importa de me deixar ficar a noite aí na sua casa, pelo menos dormir, não sei, mano. Se eu não for incomodar muito e tal. E aí o Gabriel, mano, ele falou assim, velho, que isso, mano? Minha casa tá aberta pra você, velho. Pode vir, pode ficar de boa. E foi isso que aconteceu, né, Gabriel? Eu vim aqui pra sua casa, você abriu a porta, as portas da sua casa pra mim. Me deixou ficar aqui, incomodei muito, mano. Mano. Menos que a Charlotte. Menos que a cachorra, então. Que a tá valendo, então. Tá valendo. Show de bola. Ó, galera, aqui ficou o colchão que eu dormi, tá? É, tá aqui meu travesseiro, tá aqui as minhas coisas, tá? Tipo, calça e tal, coisa de dormir. Cadê minha mochila, mano? Onde você deixou? Deixou aqui no quarto? Putz, mano, não sei, tem que ver. Ah, olha aqui, mano! Nossa, velho, mas o cara é burro, né, velho? O cara que não é burro, é burro, né? Não tem jeito. Você parece burro! Mas é o seguinte. Chegou a hora de a gente voltar pra casa. É, mano? Se quiser ficar mais, pode ficar. Nossa, lógico, mano. Eu fico, mano. Aqui eu não tenho que lavar a louça, aqui eu não tenho que limpar a casa, aqui eu posso ficar de boa, eu tô com meu amigo. Tô zoando, gente. Tô zoando. Tudo que tem um início, né? Tipo assim, tudo que a gente começa, a gente tem que terminar. Então eu vim pra cá, mas chegou a hora de voltar, né, mano? Confesso que eu já tô com saudade de casa, velho. Dormir fora de casa é muito estranho, mano. Cara, é estranho, mas eu acho que pra voltar pra casa, o que é a diferença? É, parece que tem alguma coisa que mudou em casa. É verdade. Mas, irmão, antes de eu ir embora, velho, eu quero te agradecer demais. Levanta aí, mano, levanta aí. Muito obrigado, tamo junto, sério. Tamo junto, você foi um amigão pra mim, de verdade, cara, mano, de verdade. Tá sempre aberto pra você vir mais vezes, né? Pra sua casa... pousar, pra almoçar. Nossa, mano, oh, mas agora quem tem que ir lá em casa é você, mano. É que verdade. Você não conhece lá em casa ainda, né? Ainda não, mano, tem que ir lá, né? O que, que você acha de um dia lá e jogar um PlayStation e tal? Você me levou na porta lá, só que você acabou não entrando, né? Eu acho um dia, eu acho que foi isso, né? Não, eu cheguei a entrar na sala, mas foi coisa rápida. Ei! O que você foi buscar lá, mano? Na verdade, ele foi soltar a raia, mano. Ah, no dia que a gente foi soltar a raia, é verdade. Putz, é verdade, mano. Nossa, perdei, não tava... só na sala. É, não tava nem lembrando, velho. Nossa, não me apresentou a casa. Mano, foi mal, velho, foi mal. Mano, sou um amigo desnaturado, perdão, velho. Ó, tá escrito, mano. Gabriel vai conhecer minha casa, mas tipo assim, vai conhecer. Ela vai conhecer inteira. Se você quiser, eu brigo com a Stephanie. Se ela me mandar pra fora de casa... Ai, você vai lá pra... Eu vou lá pra sua casa. Galera, o Gabriel tem uma namorada também, inclusive ela foi trabalhar e deixou aqui a gente sozinho, né? Cara, daqui a pouco tá chegando. Daqui a pouco tá chegando. Mas então, véi, se você quiser brigar com a Stephanie lá pra cá... Acho que vamos programar. Vai, programa a briga já. O Gabriel vai programar a briga e vai passar um dia lá em casa, lá, tá ligado? Bom, gente, mas é isso. Eu vou guardar minhas coisas aqui. Daqui a pouco eu tô chamando meu Uber, tô indo pra casa. Como vocês sabem, a Amanda já me desculpou, tá? Se você não viu, vai estar passando um trechinho aqui de quando ela resolveu me desculpar. Mas como assim voltar? Você me desculpa? Tá, eu te desculpo, vai. Você tem certeza? Você tá sendo sincera? Sim, tô. Pois é, arrumar as coisas agora, voltar pra casa e amanhã outro dia. Que isso, mano? Tá... É, dá um sushinho só. Né? Oh, tá querendo me agredir já, velho. Só um sushinho com um banco lá nas costas. Assim que eu estiver chegando em casa, eu volto com vocês. Acabei de chegar aqui no condomínio aqui. Isso aqui tá meio sombrio, gente. Não tem ninguém aqui. Tô ficando assustado, velho. Meu Deus do céu. Mas é o seguinte, eu vou... Ai. Tá desgraça, mano. Meu travesseiro caiu no chão, velho.
Seguinte, eu vou aproveitar que eu tô aqui embaixo e vou mostrar um negócio pra vocês, se liga. Galera, vocês estão vendo essa garagem aqui, onde tem essa maravilhosa BMW agora? Pois é, essa garagem aqui era minha. Era, porque agora, né, a gente tá sem carro. E então o que, que a gente fez? Alugou a garagem pra, né, pra uma pessoa do prédio usar a garagem, entendeu? Mas, mano, imagina um dia você sair pra trabalhar e ter, tipo, uma BMW na sua garagem. Sonho pra muita gente, inclusive pra mim, né? Pra isso, mano, o que, que a gente precisa? De dinheiro, né? Por isso que eu tô aqui pra apresentar pra vocês a Binomo. A Binomo é uma plataforma de trades totalmente online, onde você investe o seu dinheiro e se você estudar o gráfico, você tira um bom rendimento, tipo assim, um ótimo rendimento. Inclusive, eu tô investindo uma grana lá da Binomo pra ver se eu consigo tirar uma grana extra, entendeu? E tem dado certo. Essa daqui é a Binomo. Assim que você baixa o aplicativo, automaticamente eles depositam na sua conta demo $1,000 pra você começar a fazer os seus investimentos, gente. Ou seja, você pode treinar antes de você realmente investir a sua grana. Como eu quero ganhar dinheiro de verdade, eu vou investir na minha conta real. Repara o tanto de grana que eu já tenho desde que eu comecei a investir com a Binomo. São quase R$8.000. E aqui é muito simples. Basicamente, você tem que prever, tá? Se esse gráfico aqui, ele vai descer ou subir. Se você acha que ele vai descer, você clica no vermelho. Se você acha que ele vai subir, você clica no verde. Aqui do lado direito, existem vários valores pra você começar a fazer os seus investimentos. Como eu quero ganhar uma grana boa, eu vou investir logo R$400. Tava dando uma estudada aqui no gráfico antes, tá? E eu realmente, eu acho que o gráfico, ele vai subir. Se liga, acabei de ganhar R$520, cara. Então é o seguinte, mano, aqui na descrição e no primeiro comentário fixado desse vídeo vai ter um link pra você baixar o aplicativo da Binomo. E pra você realmente fazer grana como eu tô fazendo, né? Isso é uma grande ajuda que a Binomo tá dando pra gente, mano. Então baixa o aplicativo da Binomo, começa a fazer uma graninha e, mano, agora é o seguinte, velho. É hora de subir, encontrar a Amanda e eu confesso que eu tô muito tenso pra esse momento. Ah, tô cansado, velho. Oi, gente, pra quem não sabe, moro no terceiro andar. E não tem elevador aqui. Então imagina subir com tudo isso aqui. Cheguei na porta de casa. Agora que a gente vai ver se tá tudo bem, né? Se eu tô desculpado, né? Tô um pouco tenso, na verdade. Ué. Ué. Oi. Posso entrar? Pode. Tá de boa? Sim, pode entrar. Tem certeza? Pode ser. Com licença. Meio estranho, tá? Caiu minha almofada. E aí? Com licença. Tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem? Ué, o que foi? Oh. Ah, que lindo, cara! Eu acho que eu exagerei um pouco. É, eu acho também que você exagerou um pouco, né? Que é isso aqui? Nossa, que é isso aqui? É uma surpresa. Como assim uma surpresa? Do nada? Sim, eu fiz o jantar pra nós. Ué, mas pra quê? Pra comemorar que eu voltei? Mas tipo assim, muito tô achando estranho. É trollagem, sabe? É trollagem, não, né? Não, não. Ó, tô gravando um vídeo. Mas vai ter jantar mesmo? É, sim. Já tô vendo a panela lá, já. É. Tá pronto já? Tá quase. Tá quase pronto? É, que eu tava gravando, né, então... Entendi. Tá, mas então você me desculpa. Uhum. Tá, tipo assim, eu acho que eu vou ser sincero, gente. Eu acho que eu exagerei um pouco, tá? Peguei um pouco pesado nessa trollagem aí, mas é porque ia ser legal, entendeu? Era um vídeo que eu tava planejando já fazer, entendeu? Deu um pouco errado, mas tipo assim, eu acho que você exagerou um pouquinho, né? Sim, é que eu tinha acabado de limpar, entendeu? Tá bom. E é por isso. Ai, caramba, meu Deus do céu. Mas calma, isso aqui foi... Essa trollagem aqui foi só o início. Não, tô brincando. Não quero ser mandado embora de novo. Mas acho que um dia a gente vai dar risada disso aqui. Ah, né? Tenho certeza, né? Tenho certeza que um dia a gente vai olhar pra trás e vai falar assim, mano, você me mandou embora de casa só porque eu desarrumei a casa. Olha que doida, velho. Tá, e como é que foi lá no Gabriel? Ah, foi de boa, ele. Na verdade, eu fiquei, tipo assim, fiquei meio... Pô, será que eu vou pra casa dele mesmo e tal, né? Fiquei, tipo, com medo de incomodar o cara, sabe? Tipo, tudo bem, ele é meu amigo, né, gente? Meu amigo, foi super gente boa. Te recebeu bem. Me recebeu então. Muito bem, inclusive, dormi de boa lá. Hoje a gente tem uns rolezão aí. O que vocês fizeram? Tô brincando, velho.
A gente só ficou vendo jogo de futebol, né? Não, Gabriel, confirma pra mim essa história, por favor, hein, Gabriel? Quero ver depois, hein, Gabriel? Quero. Senão vai queimar meu filme, hein, Gabriel? Mas não, mas foi de boa, foi de boa, foi super de show. Bom, né? Pelo menos isso. Só aquela cachorra dele lá que eu fiquei um pouco com medo. A Charlotte. Cara, eu tô vendo que tem um... que é isso aqui, cara? Tem até um bilhete pra mim aqui, ó, vamos ver. Nossa, tem um vinho aqui, meu Deus do céu. Deixa... Ai, calma, tá, deixa... Não, deixa eu pegar aqui mesmo. Mo, eu te perdoo. Acho que exagerei um pouco. Quero que fique aqui em casa. Te amo muito. Oh. Meu Deus do céu. Tá, merece mais um abraço. Um abraço aqui. Pronto, beleza. Fechou, então. E é o seguinte, você não tem ideia. Que? Hoje, eu recebi uma notícia. Qual? Amanhã vai ter uma surpresa. Como assim? Galera, vocês não têm ideia da notícia que eu recebi. Eu recebi uma ligação hoje e só vou falar o seguinte, mano. Vai ser um spoiler pro vídeo seguinte. Me falaram assim, amanhã tá pronto. Bom, gente, esse foi o spoiler que eu dei já do vídeo de amanhã, né, gente? Não é de amanhã não, né? Porque a gente ainda não tá postando vídeo todo dia. Dia sim, dia não. Então o vídeo daqui a 2 dias vai ser um vídeo muito top. Finalmente, né? Finalmente, depois de muito tempo, tá pronto. Ou vai ficar pronto. Mas é só isso que eu vou falar, gente. Não vou esquecer de ver o vídeo lá que vai ser no meu canal, né? Tá bom. Beleza. Surpresa. A Amanda vai estar gravando um vídeo aqui do jantar aqui. Certeza que ela, né? Se inscreva no meu canal. Certeza que ela tá aprontando alguma. Se inscreva lá no canal dela e é isso, gente. Tamo junto. Estamos em casa. Estamos salvos. Nunca mais faça isso, hein? Não. Mas é isso, gente, tamo junto. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixa muito like, se inscreve no canal pra gente bater logo os 400 mil inscritos. Um beijo, um abraço e fui!